condições aqui são bastante difíceis, né? É onda de vento, é difícil saber exatamente onde vai quebrar a onda. Vento maral, é o meu lado backside. Tenho participado de competições de stand-up paddle também, que ajuda bastante, não só no físico, como na leitura das ondas também. Esse campeonato eu fiquei com a vice-colocação na wave, na regata, e em terceiro no freestyle, que também foi muito legal ver aqui no Ceará um recorde de inscritas, outras meninas começando aí a participar do freestyle. E eu ainda sem treinar, ainda consegui ficar em terceiro, estou muito feliz por isso. Eu acho que a experiência ainda conta bastante no freestyle. Gostaria de agradecer em primeiro lugar aos meus patrocinadores que fazem com que isso seja realmente possível. A Yacht Brasil, a Mini, Caltabiano, Raja Bra e a Bintang, os meus apoiadores, o Marroquim, o Alexandre Ribeiro e as pessoas que torcem por mim, meus amigos, a minha família, que eu acho que é isso que faz a grande diferença. E ter muita saúde para continuar fazendo o que eu mais gosto na minha vida, que é estar no mar, fazendo esporte, velejando. Eu acho que no final das contas é isso que importa, a gente fazer o que a gente ama de verdade. Até a próxima em Natal!